pessoal, e aí? Tudo bom com vocês? Comigo tá bom, porque aqui nós estamos debaixo de um sol. Começando a quebrar o milho, pessoal. Vaguinho, você é doido de quebrar o milho? Galera, tem que fazer. Quem não conhece esse processo, tem que fazer esse processo para poder secar o milho. E com isso, o milho até, ele fica mais resistente com o tempo, né? No caso, você pode deixar ele desse jeito aqui, que ele dura, a durabilidade dele aqui no pé aqui é muito mais melhor. Sendo que, se ele ficar desse jeito aqui, as maritacas não vai deixar eu colher o milho. Então, o que acontece? Eu vou adiantar, né? Brincadeira, pessoal. Infelizmente, as maritacas estão comendo mesmo, mas nós temos que fazer esse processo aqui, o milho secar mais rápido, para depois a gente quebrar o milho. Esse procedimento não é quebrar, esse procedimento aqui é virar o milho, tá? Quebrar o milho vem depois, daqui uns 10, 15 dias que ele estiver sequinho, aí a gente vai fazendo esse processo aqui, ó. Fazendo isso aqui, ó. Aí vem aqui, descasca. Eu quero levar já descascado. Se você levar com a casca, ele vai durar mais tempo guardado. Se você tirar a casca, aí ele vai durar menos tempo. E daí eu carrego esse picuá, para quem não conhece. Isso aqui é um picuá, perna de calça aí. Eu não sei como é que vocês chamam aí na cidade de vocês. Comenta no vídeo embaixo aqui como é que vocês chamam. Mas eu carrego um picuazinho desse aqui pra gente. Sempre na hora que o milho atala esse pé de me quebrar, fica pro chão, a gente recolhe o milho, aí coloca aqui dentro, já leva descascado. Mas já passei por baixo ali já. Onde tá a Serena passando lá, mas os cachorros não, os filhos dela. E já levei, tá lá na frente. Ali do outro lado também já levei um pouco ali já. Então só tá só um meio aqui só. E esse primeiro milho já tá sendo virado já. Então esse processo aqui se chama virar o milho. Vamos virar o milho, Vaguinho? Vamos. Nós estamos virando o milho agora. Aí depois vem um processo de quebrar. Aí depois vem o processo de debulhar o milho, que é tirar os caroços. Mas por enquanto nós estamos só com o pensamento só de quebrar o milho e descascar e deixar guardado, beleza? Vou mostrando para vocês aqui, ó, um pouquinho como é que funciona. Aí, ó, tem que fazer esse procedimento, porque daí ele seca, né, mais rápido. E aí com isso ele vai durar mais tempo aqui na roça. Se eu não puder tirar ele aqui 10 dias, não tem problema. Ele fica mais um tempo. Ó, agora esse aqui já quebrou, ó. Eu já faço isso aqui já, ó. Eu não posso deixar o talo cair no chão com milho, porque senão estraga, né? Aí eu faço o procedimento. Galera, tô com um problema aqui na roça. Isso aqui, ó. Essa planta aqui, nós chamamos de guaxumba. Isso aqui, ó. Isso aqui é uma praga. Isso aqui, se deixar empestir a roça toda. E aí, vendo enquanto eu andei tirando os pés aqui, vendo enquanto a gente vai tirando elas assim, ó. Puxando. Pra não bater veneno depois. Mas aqui tem demais. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu vou ter que bater veneno. Tem outro jeito? E aí, com isso, nós vamos fazer esse procedimento, ó. Tempo também fechado, ó. Dá uma moçada aí a dele, ó. Olha aí, ó. Olha o outro milho verde lá do outro lado. Aqui já tem mais milho verde. Na verdade já tem milho verde, né? Já estão comendo milho verde lá. Aí logo, logo nós vamos aquele lá também. Ele lá já viu no começo do vídeo já. Então aí depois nós vamos comer outro. E com isso aí nós sempre tem milho verde aí, galera, ó. A represão ali tá cheia d'água. E nós vamos quebrando, virando esse milho aqui. Lembrando que essa imagem fica meio escura por causa do tempo. É, o tempo tá meio fechado, sol esquenta, gosta. Fizemos bastante na região, graças a Deus. E agora vamos levando aqui, ó. Pessoal, quem é que mora na roça que já fez isso aí? Comenta aí embaixo aí pra mim saber quem é que fez já. Muitas pessoas que já morou na roça, hoje tá morando na cidade grande, já fez isso já. Com certeza. Temos que enjoar, mas tem que fazer. É igual a cortar arroz, né? Quem é cortou arroz? Cortar arroz, empilhar o arroz, aí carregar o arroz. Ó, o paninho já saiu. Meu dedo foi cortado ali, aí a dele trouxe um pano. Pode roda, aí já saiu do meu dedo, já não quer nem ficar. Aí cortar arroz, depois carregar o arroz. Aí deixa secar na pia. Oh, meu Deus do céu. É complicado, tá? Mas é o único jeito que a gente tem, né? De secar ele. É daquele jeito. Aí, ó. O cara da garcunga tá aqui, ó. Aí, ó. A bicha é danada, ó. Você viu um dia arrancar isso aí, você arranca tudo. É, mas não é fácil, não. Aí, ó. Esse que ela. Ela é danada, ó. Ó, tem que pegar de empreita mesmo. Ó, guaxumba. Aí no sítio vocês tem isso aqui?
Aqui tá virando praga, tem que cuidar porque senão... Se quiser a semente, pode vir buscar. É, quem quiser a semente? Não, não vou deixar sementear não. Deus me livre. Ó. As mudinhas, leva as mudinhas. Ó. Olha aí o tamanho desse pé aqui. Ih. Aí, gente. Aí vira árvore, né? Vira. Ó. Jesus. Aqui vai quebrando milho, vai virando milho. Já vai limpando a terra, né? Aí outro pé, arranca esse outro pé aí, ó. Não é fácil não. Aí, o que acontece, gente? Eu vou falar um negócio aqui, não pra todos. Ninguém vai levar a mal não, tá? Leva a mal quem tem essa intenção, na verdade. Tem muitas pessoas que falam assim, você pega um produto aqui da roça, você leva na cidade, aí muitas pessoas falam assim, nossa, tá caro o seu produto. Mas nem sabendo você, que aqui ó, nós paguemos, limpemos, compramos veneno, passamos veneno no capim, vocês lembram aqui do canal, a gente matou o capim, passou o fogo, passei muita pura aí correndo, para não passar fogo lá pro outro lado, mesmo assim já passou. Vou para a chácara do vizinho. Aí depois, o que aconteceu? Paguemos para gradear. Depois, compremos a semente. Depois, plantemos, tá? Que é duas, três diárias, na maquininha, na catraca. Depois, compremos o remédio que passa para matar o mato e não mata o milho. Né? O veneno mata o mato e não mata o milho. Depois, a gente passou o outro para não deixar os bichinhos comer o milho quando estava desse tamanho. Barragem. O barragem. Tudo vai dinheiro. O tempo da gente aqui em cima. Aí depois vem. Mais o quê? Lembra aí. Ixi, é tanta coisa. Aí quem mora na roça e quem já trabalhou em roça sabe. Rapaz, aí vem todos os gastos. Se você for somar certinho na caneta, muita gente fala assim, não compensa plantar. Não compensa mesmo. Por quê? Se eu tenho a terra, se eu tenho a terra aqui e for comprar tudo na cidade, não precisa eu ter a terra. Ah, mas eu vou morar só por sossego. Não, porque quando eu tenho a terra, eu vou ter que plantar nela. Então, o que acontece? O que eu quero dizer o assunto. Quando o cidadão daqui da roça, um agricultor, levar um produto na cidade para vender, que ele estiver te oferecendo, mesmo que você não queira comprar, gente. Mas não fala que está caro para o cidadão, não. Ah, o seu produto está caro, o seu produto não compensa. O cidadão que mora na roça, ele sofre, ele trabalha... Ó, é só, ó o sol. Mostra aí, Adriele. Mostra lá. Olha lá, ó. O sol, não sei se dá pra ver. Dá um sol aqui de 1.800 graus. Aí às vezes bate a nuvem de chuva, entendeu? E aí atrapalha. Então o que acontece? Não tem nada caro aqui não. Tem nada... Ninguém pode dar nada de graça nessa situação. Aqui, ó. Meu milho, ele tá verde. Se eu for olhar pra todo mundo que chega e fala assim, me dá um pouco, não um pouco, eu posso dar roça de graça. Infelizmente, a gente tem pra gente dar pra galinha, pro porco, entendeu? É, entenda, quem tá plantando, ele tem que colher. E quem quer comprar, na verdade eu não estou vendendo, mas tem muitos que estão vendendo. Então é só um recadinho para algumas pessoas que levam mal o que a gente fala. Quem entende isso aí, ele vai entender o que eu estou falando aqui. Então o que acontece? Um saco de milho hoje está valendo 80 reais na minha região aqui. 80 reais. Para esse milho chegar até na banca para ser vendido, quantas situações que não aconteceu com ele, processo que não aconteceu com ele já. Para ele chegar na banca, ele valeu 80 reais. Aí o cara fala assim, mas tá caro, mas também não planta. O cara tem um sítio de 20 alqueiros e não tem um pé de milho. Não tem um pé de cebola e não tem um pé de abóbora. Mandioca. Mandioca ele vem comprar na cidade. Eu tô falando que eu conheço. Então, pessoal, não é ser ruim. A situação é essa. Aqui, ó. Aí o cara fala assim, minha terra não dá. Essa terra não foi adubada, né, Adriele? Só de lá, não. Né? O milho que foi adubado. Esse milho aqui não foi adubado. Dá uma olhada na espiga, ó. Olha aí, ó. Essa semente que foi comprada lá na Real Agropecuária, aqui na minha cidade de Buritis, viu? Baratinho, baratinho o saco de 3 quilos que eu comprei. Comprei com meu amigo Claudinei. Um abraço, meu amigo Claudinei. Lembra dessa semente de milho que eu comprei com você? Aqui, ó. Estamos colhendo ele aqui já, ó. Então, pessoal, e é quase todo os pés aqui, ó. Ó. Olha aqui, ó. Não é porque eu tô tirando só um pezinho que tava bonito, não. Olha aí, ó. Que lindo, ó. Olha aí, espigona de mim. Até que não foi jogado adubo. Tá produzindo aí, ó. Então, nós vamos ver naquele de lá agora, né? Hã? Nós vamos ver naquele de lá agora, ver se
É, não vê a diferença aquele lá, de lá foi adubado. Eu adubei porque tinha um adubo. Deu pra ir do meu amigo Júnior, que é vereador do município aqui. Né? E tem uma rocinha de milho lá do outro lado lá, ó. Aquela, aquele verdinho que você está vendo lá é o milho que nós plantou. Exatamente. E então, do outro lado tem milho também, gente, mas tá tudo pequeno. E tem batata doce? É, nós fizemos uma leira de batata doce. Tem batata doce? E é isso aí, tem que plantar, senão, né? Se não plantar, não come. Se não plantar, não come, né? Eu vou adiantar o processo aqui. Quando estiver terminando aqui, eu termino esse vídeo com vocês aqui, beleza? Então nós estamos aqui na virada de milho. Aproveitar porque tá dando solzinho, então tem que dobrar o milho no tempo do sol. E colher também na época, beleza? Galera, estamos aqui terminando. Falei para vocês que eu voltava, né? Estamos nos últimos ajustes finais da roça aqui. E graças a Deus, nosso Jesus Cristo, fazendo igual o Manuel Gomes, graças a Deus que nós já terminamos. E aí agora, só esperar agora secar para nós quebrar ele, né? E agora nós viremos ele. Só virar para secar. E agora nós vamos esperar para nós quebrar ele. Se nos espantalho aqui, não sei se deu certo, ajudou um pouco, né, Dredd? Ajudou muito pouca coisa. O trigo tava atacando bastante, né? É que eles têm fome, gente. Eles querem comer, tem que comer. Os bichinhos sentem uma fome lascada que vocês não têm noção. Pessoal, você que caiu de paraquedas nesse canal, abençoado por Deus, morando na roça, é o nome do canal. Eu sou o Vaguinho, do outro lado tá gravando é a Adriele, minha esposa. Nós temos esse canal e nós aqui nesse canal nós mostramos de tudo um pouquinho. Coisa da roça, damos dica na área da agricultura e mostramos um pouco do nosso dia a dia aqui na roça como que é. Uns acham que é ruim, outros acham que é bom. Eu acho que é bom e estamos aqui. Já moramos na roça 7 anos, né, Adê? Já, isso, muito, muito local, mais de 7 anos. Esse local aqui nós já está com 1 ano que está nele e nós estamos construindo ainda o nosso ambiente aqui. Tudo pode acontecer para frente ainda, beleza? Então, pessoal, se você não é inscrito, já se inscreve nesse canal. Você que já é inscrito, não esquece de deixar aquele like abençoado por Deus. Nós finalizou. Dá um 360 graus aí dele, pessoal, ver. Ficou tudo certinho. Agora é só deixar o sol secar ele agora, né? E esperar para nós quebrar. E tudo que estiver acontecendo aqui na roça, nós vamos mostrar para vocês o passo a passo devagarzinho, beleza? E a hora que aquele de lá estiver pronto, nós vamos mostrar também, vamos mostrar, né? Também. A vontade é nesse momento agora de dar um pulo naquela represa, mas eu não vou porque ela é muito funda. Até uns 3 metros de fundura. Aí... Chama a Serena. Olha a Serena ali, ó. Serena? Não, não quero. Vai tomar banho? Serena, não. Serena fez mal pra mim, beleza? Pessoal, um abração, fica com Deus, que é a melhor companhia. Vou tomar água agora, que aqui na roça agora deu sede agora, beleza? Valeu!